papo legal. É um momento muito especial pra mim. Tô muito importante. Incrível, fantástico. Realmente é legal. Papo legal é um jeito divertido de você conversar e gerar vínculos significativos. É um evento incrível, fantástico, em que você se reúne com os irmãos para conversar sobre um determinado assunto. Como é uma reunião voltada para eles, onde eles podem expressar o que estão sentindo. Momento que eu posso me abrir, que eu posso desabafar com os irmãos. Pude desabafar coisas que eu sentia, que guardava em mim. E isso é muito bom pra mim, o Papo Legal realmente mudou a minha vida. E o nível de conversa vai depender de todos os participantes e de confiança que vai sendo gerada à medida que você vai se abrindo um pro outro e contando as suas experiências. E é muito legal você fazer isso com pessoas que você não conhece e você acaba conhecendo mais delas, descobrindo mais sobre elas. E as pessoas que você conhece, descobrindo ainda mais e conhecendo mais elas. Nós nos conhecemos cada vez mais e nos aproximamos mais. É assim que nós crescemos aqui na igreja. No Papo Legal você vai ter um roteiro para guiar a sua conversa por caminhos seguros, divertidos e de troca de experiências. O roteiro do Papo Legal, ele tem duas sessões. Primeiro, do lado esquerdo, ele vai ter um resumo da mensagem que foi falada. E do lado direito, existem os roteiros de perguntas. Essas perguntas nos fazem pensar, nos fazem crescer cada dia mais. É isso que é o Papo Legal. Portanto, o Papo Legal, no roteiro, ele parte de perguntas abertas e gerais e muitas vezes engraçadas para perguntas mais pessoais e profundas, gerando um quebra-gelo e um relacionamento significativo entre os participantes. Ainda nesse roteiro do Papo Legal, você vai ter a sinopse da mensagem, caso vocês não estejam entendendo por completo o contexto da conversa. Você vai se guiar, então, pela sinopse da mensagem. No roteiro do Papo Legal, você ainda vai encontrar momentos para orar, vai encontrar versículos para você procurar na palavra e também desafio a ser cumprido. Todas as pessoas que têm usado o Papo Legal têm gostado e tem sido muito legal. E com você também não será diferente. Senta com os teus participantes, pega o teu roteiro e tenha conversas divertidas e gere junto com elas vínculos permanentes e significativos.